Fala aí, pessoas do YouTube, Bortoli na área, hoje trazendo para vocês mais uma videoaula. E hoje não vai ser mais uma daquelas videoaulas meio zoadas lá, né, que tem nada a ver, vocês não precisam disso. Eu vi que muita gente que usa o Google Chrome, eu falo Chrome, tem gente que fala Chrome, não é Chrome, é Chrome também. Vocês estão vendo logo abaixo da minha, onde está escrito www.youtube.com, uma barra de pesquisa. Essas barras são bem chatas e tem muita gente que não sabe remover usando Google. Só que é muito fácil, tipo, eu mesmo não sabia remover até hoje. Daí eu fui pulsando e achei. E eu fiquei de cara, porque é muito fácil remover e eu fui muito idiota por não ter achado antes. Porque essa barra é uma barra do Toolbar, coisa assim. Tem do Babylon, sei lá. Que também é um saco, mas essa barra aqui é uma bosta, porque tem, tipo, tem sites que você não consegue descer a barra de rolagem por causa que essa porra que trava o teu Google. É muita bosta, você não consegue ver aquela imagem da coisa e pronto. Então hoje eu vou, pra quem não sabe, né, vou tentar mostrar, não vou tentar, né, vou mostrar, caralho, como que retira essa bodega. Então, primeiro, vocês não estão vendo meu mouse, porque eu não gosto de mostrar o mouse. Então, primeiro vocês vão vir esses três pontinhos ali em cima no meu canto superior direito, vai ter três pontinhos pro Google, e vai em configurações. Em configurações, você vai em extensões. Em extensões, você vai achar o nome da extensão, que é aquela bagacinha lá, o meu Toolbar. Só que ele tem esse símbolo aqui e é um saco. Então eu achei ele aqui, é só você clicar aqui em ativada que ele vai desativar e clica nessa lixeirinha do lado para remover de vez essa bodega, para nunca mais encher o saco. Ó, vocês viram, aqui ainda tá porque ele não tá atualizado em mim. Então é só eu fechar isso e abrir uma nova guia e abrir de novo, que ele vai carregar. Ele vai carregar e vocês viram que não tem mais aquela barra. Então é assim que tira. Vocês viram, não é tão difícil, mas é fácil pra caralho. Não é que não é tão difícil, é que é fácil mesmo. Então se quiser aí, dá um gostei aí, né? Mas se não quiser também, tô nem aí. Então, espero que tenha ajudado. Pra quem não sabe, logo logo vai ter um vídeo de tutorial de como desenhar no Paint e como escrever no bloco de notas. Então fique ligado aí que logo logo vem. Então, falou galera, fui!